Muito bem, já aí preparadas, né? Preparados. Bom, gente, esse é um coral que foi o início de tudo, né? O início quando eu disse assim, Amanda, vamos fazer um coral, vamos criar um grupo de aula de canto. Amanda disse, vamos. E tudo aquilo que eu pretendo fazer, aquilo que eu penso em fazer, Deus me ajuda a realizar. E graças a Deus tem dado certo, né? Entrou muitas crianças maravilhosas, mas por algumas situações saíram, mais outras entraram. E assim vai continuando o trabalho da gente, né? E eu sou muito grata a muitas famílias que estão aqui hoje, como a Elonise Anderson, né, que estava com a Sofia, o Gabriel, a minha amiga Divânia, que estava com a Laís, né? Se ausentou um tempinho. E entre outros também a nossa amiga Socorro, estava o Igor, mas continuou a Yasmin, né? E entre outras famílias que tiveram aqui na aula de canto, mas que outras estão permanecendo. Eu sou muito grata a isto. Bom, eu quero convidar... Cadê a aluna Brenda? Cadê você, Brenda? Isso. E a sua mãe, Manuela. Vem cá, as duas. Pode vir mais pra cá. Bom, gente, fora a minha sobrinha, a minha prima Sofia e minhas filhas, Manuela, ela foi a primeira que escreveu sua filha na aula de canto. E como representante dos pais, ela está aqui para essa palavrinha, né? Né, isso, Brenda? Que teve a oportunidade de ensinar ela também e está aqui nesta noite para agradecer. Boa noite, gente. Então, como representante dos pais, dos alunos do Voice Kids, eu quero dar uma boa noite a vocês, agradecer a presença do gestor e principalmente a Poliana. Bom, eu tenho a Brenda, como toda criança, ela sempre gostou de microfone, né? Toda criança gosta de microfone. Só que ela tinha um probleminha por conta da timidez. Então, quando a Poliana falou que estava trazendo esse projeto, eu fiquei super ansiosa e fui correndo fazer a matrícula dela. No primeiro dia de aula, eu fiquei lá assistindo. E aí, quando todas as crianças começaram a cantar suas músicas, uma de cada vez, chegou a vez da Brenda. E a Brenda não cantou. Ela chorou, não foi, filha? Ela ficou com vergonha, ela ficou com medo de errar na frente dos colegas. Então, eu queria falar um pouquinho dessa importância da aula de canto. O canto, ela desenvolve a criança, ela trabalha com a respiração, ela trabalha a ansiedade, a postura. E hoje, para mim, é um prazer ver a Brenda aqui cantando, logo mais, né? Ela feliz por poder se apresentar a vocês, dizendo que não via a hora de se apresentar ao público. Então, isso para mim é uma vitória. Poliana, e eu, quando eu estava sentada ali, eu estava vendo que os seus grupos, tamanha são a importância dele no ordenamento jurídico, que tem legislação própria. Você trabalha com a criança, que tem o ECA, você trabalha com os portadores de necessidades especiais, o estatuto deficiente e os idosos. Então você é uma pessoa abençoada, iluminada, e que isso prevaleça em sua vida, que o ano que vem as coisas fluam, que as suas turmas cresçam e que você traga muita luz, muita felicidade a todos eles. Você é uma pessoa iluminada. Obrigada. Bom, que lindas palavras, né? Só tenho a agradecer ao nosso Deus, que é digno de toda honra e de toda glória, somente para Ele. E eu quero convidar, né, meus alunos de aula de canto, Voice Kids. Estou com dois anjinhos aqui que eu não sei se eles vão subir, mas vamos tentar. Deixa eu chamar aqui nesse momento duas crianças. Bom, vem cá os dois. Ó, este é o Kendrick, esta é a Isis e eles
estão representando hoje Maria e José. Vão lá, senta lá um pouquinho. Coloque esse Jesus aí. Adora ele. Pode sentar os dois, viu? Pode ficar sentadinhos, sentadinhos. Isso. Do ladinho de Jesus. Do ladinho dele. Isso assim, ó. Um fica aqui, o outro fica lá. Pronto. Deixa eu convidar agora minha aluna Glória Valentina. Kimberly. Milena. Melita. Lavínia. Breno. Brenda. Maria. Anne. Joyce. Yasmin. Sofia. E vem aí, Tereza Lee. E Sara. E Manuel. Vem cá, os dois. Os meus anjinhos. Bom, gente, vamos fazer aqui uma organização. Vamos lá. Deixa eu organizar aqui vocês rapidinho. Bom, gente, as crianças que estão aqui com este nome Feliz Natal, elas irão falar um pequeno jogral a partir de agora. Vai ter alegria, paz e luz. Onde a gente você comemora o doce Natal de Jesus? É, esperança para o mundo. Canta anjo no Natal, recordando amor profundo que afasta o mal. É, lindo dia de Natal em que Jesus nasceu, para nos levar os amigos seus. E, irmã de todos nós, nasceu Jesus meu menino, numa humilde manjedoura, pequena e pobrezinha. Que lutinha difícil, quase já trabalhou, mas ele escreve feliz e feliz, é o que eu sou. N, o Natal é festa de amor, faz a gente dar as mãos, porque o Rei Jesus nasceu e nós somos todos irmãos. Aleluia, Jesus nos ama de uma maneira sem igual, tanto que Jesus nasceu numa noite de Natal. Sim, tudo é paz e amor e poesia. Em bem Jesus nascer nossa alegria. Ah, Jesus veio ao mundo para salvar a gente. É por isso que nós cantamos alegria. L, linda oportunidade para uma saudação. Feliz Natal que desejamos de todo o coração. Feliz Natal! Vamos cantar então a musiquinha. Vamos lá?
Bom, e a partir de agora eles irão cantar uma musiquinha sobre o Natal. Vamos lá, crianças. Vamos agora ficar aí perto dos microfones. Vamos lá? Daqui para a tia Paula. Vou pensar aqui um auxílio aqui no som. Agora iremos cantar, né, as canções que eu preparei aqui com muito carinho e com muito amor para este momento. Não foi, crianças? Então vamos cantar com todo amor e com todo carinho para este público lindo que está aqui para prestigiar vocês. E eu quero convidar a aluna Tereza Lima. Boa noite. Faz pouco tempo que eu estou aqui na aula de canto e agora eu vou fazer uma mensagem para vocês. Eu quero que cada um se veja nessa mensagem, medite nessa mensagem. Nessa altura do ano, todos deveríamos refletir e nos questionar sobre o verdadeiro significado do Natal. Alguns associam esta época apenas às árvores e seus enfeites, aos presentes que ganham e oferecem, às luzes que por todo lado se espalham e facilmente se esquecem do que é afinal Natal. Este é o momento de celebrar o nascimento de Jesus, aquele que veio ao mundo e morreu por nós. Esse é o grande amor que Deus sente por mim e por você. Ele enviou seu filho e Cristo se entregou na cruz. O mínimo que cada um pode fazer é agradecer por muitas e as demais dádivas e abrir ao coração, ao amor, à paz e ao perdão. Neste Natal, não ceda ao consumismo nem ao materialismo fútil, mas compartilhe com os que nada têm. Doe e receba compaixão. Faça que com esse espírito se prolongue o ano inteiro e que seja sempre Natal. Vamos lá então. Eu
tarde com a nossa aluna Yasmin. Boa noite, que essa mensagem possa mostrar para vocês que o mundo todo só depende de nós. Que eu sou legal. Só depende de nós, de que forma vamos encarar um novo dia, uma nova dificuldade, uma mudança, de uma forma geral a própria vida. Em cada um de nós vive o poder de lutar ou desistir, de seguir em frente ou recuar. Às vezes parece difícil, impossível, mas quando existe verdadeira vontade de lutar, tudo se torna superável. Então não desista nunca, por mais impossível que pareça ser, porque quando tem Jesus, tudo se torna possível. Então que nesse Natal busquemos o melhor, de viver nesse mundo depende de nós. Nisso? Você já se deu conta disso? Quantas vezes paramos para pensar que isso pode acontecer? E quantas vezes deixamos de momentos com nossas famílias? Deixamos de lado de mostrar aqueles que amamos o quanto eles são essenciais para nós? É claro que ninguém vive esperando a morte, mas um dia ela vai chegar. E aí, será tarde para se arrepender. Por isso, ame, abrace, se olhe mais, se ouça mais. Pois ao seu lado está quem merece toda a sua atenção e todo o amor. Pois vale a pena lembrar que a vida é curta demais. Neste momento, queria convidar todos os pais das crianças. Suba aqui o palco. Todos os pais, vamos lá? Esses balões. Isso. Esses balões, ele representa a família. Não vou falar agora, porque depois eu vou deixar meus outros dois grupos subirem. Eu vou cantar essa canção pra vocês junto com eles. Espero que vocês ouçam com muito carinho.
família. Gostaria de convidar aqui ao palco os meus grupos agora. Musicalização da maioridade, todas. Coral Mãos que Cantam, suba aqui ao palco.